Montana, as terras dos grandes céus, o estado tesouro. Seus nomes são muitos. Para mim, é só lá. Vivi aqui minha vida toda. E sua beleza ainda me surpreende. Talvez tenha sido isso que nos cegou à crescente feiura das pessoas. Bom dia pra vocês, irmão. Você não entende. Ninguém levava esses grupos a sério. Eles eram diferentes. Religiosos, militantes, era uma seita desgraçada. O colapso é iminente, meus filhos. Eles começaram comprando todas as fazendas da região, depois a estação de rádio. Não demorou pra comprarem até a porra da polícia. Seu próprio estado religioso soberano, construindo aqui, bem na nossa cara. Ninguém vem ajudar a gente. O governo não pode fazer nada. Estamos sozinhos. Decide que salvemos as almas perdidas, quer elas queiram ser salvas ou não. As pessoas não querem acreditar que grupos assim existem. Estão todos com medo, cara. E alguns tentarão nos ferir. Alguns tentarão destruir tudo o que construímos aqui juntos. E alguns irão nos trair. Não sabemos do que ele é capaz. Quem? O líder deles. Joseph Seed. Eles o chamam de pai. E aqueles no mundo exterior estão cegos. Eles não creem. Eles não têm fé. Por favor, não, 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 não! Mas eu os farei enxergar. Sem sinal aqui. Cruzando o Rainbane agora. Ah, porra, ele tá ali. Maluco, filho da puta. Jesus. Oficialmente na terra dos Edenetes. Falta muito. Tempo suficiente pra você mudar de ideia. E a gente dá meia volta. Devo ignorar um mandado federal, xerife? Não, senhora. Eu quero que você entenda a realidade da situação. Joseph Seed, não dá pra mexer com esse homem. Já brigamos com ele antes e as coisas nem sempre acabaram bem. Só que, às vezes, é melhor deixar as coisas como estão. É, bem, temos leis por um motivo, xerife. E o Joseph Seed vai aprender. Bert? Ligue para a central. Entendido. White Horse para a central. Câmbio. Pode falar, Earl. Próximos ao complexo, Nancy. Câmbio. Copiado, xerife. Pretende seguir com o plano ainda? Câmbio. Sim. Infelizmente, tentando colocar juízo na cabeça do nosso amigo. Câmbio. Certo. Ele tem sorte de não estar aí. Se vocês se meterem em apuros, me avisem. Câmbio. Certo, câmbio, desligo. Teria sido melhor trazer a Nancy com a gente em vez do novato. Os Edenetes não mexeriam com ela. Brett! Por que os chama de Edenetes? Projeto do Portão do Éden. Éden Edenetes. É como os chamam. Começaram inocentes há alguns anos, mas agora que estão armados até os dentes, estão procurando briga. Tá com medo, xerife? Chegamos. O complexo é logo abaixo. Má ideia. Última chance, delegado.
Souza! Brett, entendido. Central, ainda tá aí? Se tiver notícias nossas em 15 minutos, mande alguém e ligue para a Guarda Nacional, câmbio? Sim, senhor, xerife. Vou rezar por vocês. Escutem! Três regras. Fiquem próximos. Mantenham as armas dos contras e deixem que eu falo, entenderam? Certo. Recruta! Tudo bem, pessoal? Fiquem atentos. Vamos lá! Ele vai estar na igreja. Fique perto. Olhos abertos. Essa gente se assusta fácil. Recruta, como? Por isso que saí de Missouri. Fica junto, tá? O que tá fazendo aqui? Calma! Todo mundo calma! Cuidem da própria vida. Isso não tem nada a ver com vocês. O xerife não gosta disso. Tá tudo certo, Hudson. Não tem problema nenhum. Jesus Cristo, vocês estão com os distintivos, né? Então, eles não respeitam muito distintivos por aqui. Vão respeitar uma 9mm. Nem todos os problemas podem ser resolvidos à bala. O que está fazendo aqui? Não queremos nada contigo. Eles precisam nos deixar em paz. Calma. O pai... Calma, delegado. Vamos fazer isso do meu jeito. Em silêncio. Com calma. Certo? Certo. Hudson na porta. Tomem cuidado. Não deixem ninguém entrar. Recruta, comigo. E você? Apenas... tente não fazer nada idiota. Relaxe, xerife. Você está prestes a virar notícia. Vai se sair bem. Algo está chegando. Conseguem sentir, não é? Estamos chegando perto de um abismo. E haverá um acerto de contas. Foi por isso que iniciamos o projeto. Porque sabemos o que acontecerá em seguida. Eles virão, tentarão tomar de nós, tomar nossas armas, nossa liberdade, nossa fé. Mas não vamos permitir. Xerife, vamos. Não deixaremos que sua avareza, que sua imoralidade, que sua depravação nos machuquem mais. Xerife, não haverá mais sofrimento. Não, calma. Foda-se. Joseph Seed, eu tenho um mandado para sua prisão por suspeita de sequestro qualificado. Agora dê um passo à frente e levante as mãos. Aqui estão os gafanhotos do nosso jardim. Vem que vieram atrás de mim. Eles vieram me levar para longe de vocês. Vieram destruir tudo o que construímos. Espera aí, não toque nessa arma! Aguardem, abaixem as armas! Não tenham a calma! Sabíamos que este momento chegaria. Nos preparamos para isso. Vão. Vão. Deus não permitirá que me levem. Eu vi quando o porteiro abriu o primeiro selo. E eu ouvi um dos quatro animais que dizia com voz de trovão: venha e veja. Pra frente. E eu olhei. E diante de mim estava um cavalo branco. E o inferno seguia com ele. Recruta. Algeme o filho da puta. Deus não irá permitir que me leve.
Recruta, algeme ele.